As crianças que vivem com AIDS no Brasil vão poder contar com novos tratamentos a partir da próxima semana. O Ministério da Saúde inclui no tratamento de crianças e adolescentes o primeiro antirretroviral incorporado ao SUS exclusivamente para esses pacientes, o Tipranavir. O Tipranavir é o primeiro medicamento que auxilia quando não há resposta ao tratamento ou então falha na terapia adotada para menores de 6 anos de idade. Atualmente existem no Brasil 4.006 menores de 13 anos em tratamento. O orçamento para o acesso aos retrovirais é de 846 milhões de reais, e700 mil reais para crianças.